Olá, olá para você que está ligado no Top Ten Sports BR. Seja muito bem-vindo a este canal maravilhoso. Estamos começando mais uma live, excepcionalmente na quarta-feira, nesta quarta-feira, dia 4 de novembro de 2020. Sim, meus amigos, excepcionalmente estamos aqui na quarta, porque ontem, que seria o dia da nossa live, o dia do nosso programa, nós não pudemos fazer em virtude das fortes chuvas de pedra que acabaram assolando Curitiba e região metropolitana. Devido a essa situação, nós tivemos que fazer a transferência dessa live para o dia de hoje, porque nós não poderíamos deixar de realizar essa live. Hoje nós vamos falar sobre o quê? Nós vamos falar sobre Coritiba Futebol Clube. Você que é torcedor do Alviverde do Alto da Glória, você que é torcedor do Coxa, Coxa Doido, nós vamos falar hoje de Coritiba. Coritiba que no final do ano vai ter as suas eleições, vai ter o seu pleito. Nós vamos falar disso, nós vamos falar com um dos candidatos ao pleito de presidência do Coritiba para o próximo triênio, triênio 21, 22 e 23, se não estou enganado. Então, hoje nós vamos falar com o primeiro entrevistado, vamos fazer esta live para debater o Coritiba, conversar com ele, entender as ideias dele para o Coritiba para o próximo triênio. E nas próximas semanas, estamos conversando para falar com os outros dois candidatos que também participarão do pleito. Só não participarão de uma live aqui no canal se eles não aceitarem, se eles acharem que não devem participar. Mas o convite será o mesmo convite que foi feito ao candidato que participa da live de hoje, foi e será estendido aos demais candidatos à presidência do Coritiba para a eleição deste ano de 2020. Beleza, meus amigos? Antes da gente entrar no Coritiba, antes da gente falar do Alviverde do Alto da Glória, eu quero falar com você. Você que está aí, nós precisamos da tua ajuda. Você que está do outro lado da tela, nós precisamos de você. Por que que nós precisamos de você? Nós precisamos que você se inscreva no canal, acione o sininho das notificações e nos ajude a continuar desenvolvendo este trabalho. Nós estamos com uma meta para chegar aos 1.000 inscritos neste canal. E quando nós chegarmos aos 1.000 inscritos, nós vamos fazer uma coisa. Sara Estrapasson vai rodar agora um VTzinho para você e você vai entender o que nós queremos fazer quando chegar aos 1.000 inscritos neste canal. Pode rodar o VT, Sara Estrapasson. Olá, amigos, tudo bem? Você quer ganhar uma camisa do seu time de coração? Se você quer ganhar uma camisa do seu clube do coração, continue assistindo esse vídeo até o fim, porque eu vou dizer para você como você pode fazer para ganhar a camisa do seu clube do coração. Alegria, meus amigos, que eu e Sara Estrapasson estamos lançando a campanha Top 10 Sports BR 1000. O que é isso? Nós queremos chegar aos 1.000 inscritos o quanto antes. E para te incentivar, nós vamos dizer para você como você pode fazer para ganhar a camiseta do seu time do coração. Siga os seguintes passos. Primeiro passo para você ganhar a camisa do seu clube do coração: você precisa se inscrever aqui no canal e acionar o sininho das notificações. Segundo passo. Feito isso, estando inscrito no canal, você vai colocar aqui seu nome, seu clube do coração e seu Facebook ou Instagram para que nós possamos contactá-lo caso você seja o ganhador da campanha. E o terceiro passo, e mais importante, quando chegarmos a 1.000 inscritos, você precisa estar inscrito no canal, porque senão você não vai ganhar a camisa. Caso você venha a ser sorteado, você vai perder, porque se você não tiver inscrito, nós não vamos dar uma camisa para quem não está inscrito no canal. É isso, meus amigos. E você que já é inscrito, lembrando de você, não esqueci, você que já está inscrito no canal, só coloque aqui o seu nome nos comentários e o seu time do coração, que automaticamente você já estará participando da nossa campanha do Top 10 Sports BR 1000. Nós contamos com vocês para chegar aos 1.000 inscritos. Vamos juntos, amigos, continuando falando de esportes e entretenimento, porque a nossa vida, a nossa paixão é o esporte. E junto com você, nós podemos ir mais longe. Um abraço. Tchau. É isso, meus amigos. Nós precisamos de vocês. Nós precisamos da ajuda de cada um de vocês para continuar desenvolvendo esse trabalho. Portanto, vai lá no link desta live, lá embaixo na descrição da live, tem o link para este vídeo que você acabou de assistir. Lá, quando você entrar no link deste vídeo, você vai lá deixar o seu recadinho, vai se inscrever no canal e vai colocar lá nos comentários qual o seu clube do coração e sua rede social para que nós possamos contactá-lo caso você venha a ser o vencedor, o ganhador desta promoção, desta campanha que nós estamos realizando. Dito isto, meus nobres amigos, eu quero chamar aqui a Sara Estrapasson para fazer a sua primeira participação. A Sara Estrapasson, que, como sempre, ela vem aqui com o plantão esportivo para o Top 10 Sports BR. Sara, vem aqui conosco e nos diga o que que está rolando no mundo dos esportes neste momento.
E aí, boa noite, galera. Sejam bem-vindos a mais uma live nesse canal Top 10. E já passando para vocês os jogos que estão passando hoje. Na verdade, são vários. Temos a Sul-Americana rolando e também temos a Copa do Brasil. Mas com os nossos times brazucas, bom, na Copa Sul-Americana, está no intervalo agora São Paulo e Lanús. Está dando 2-1 para o Lanús. E na Copa do Brasil, Ceará e Santos, 0-0 neste momento. É isso aí, Beto. Sara, fala para as pessoas aí o que elas podem fazer para participar aqui da live, o pessoal que está entrando aí, como que eles podem participar desta live de hoje com esse convidado tão especial que nós vamos ter aqui. Ah, claro. Bom, primeiro, galera, eu quero falar para vocês já deixarem o seu boa noite, mandarem a pergunta para o Viale, que a gente vai mandar para ele para responder também aqui na live para vocês. E também quero aproveitar, igual o Beto estava falando, para falar para vocês deixarem o likezinho nesse vídeo, compartilharem com os seus amigos coxas e, por favor, se inscrevam no nosso canal para a gente conseguir progredir ainda mais aqui no YouTube e trazer mais conteúdo de primeira para vocês. Já tem uma galerinha aqui mandando boa noite, Beto, mas eu te falo depois deles, pode ser? Legal. Daqui a pouco a gente volta com a galera. Antes de você ir embora, do que nós temos que falar, Sara Estrapasson? Quem que sempre nos apoia todas as semanas? Qual que é o nosso parceiro mais fiel deste canal aqui? Bom, temos a nossa querida Chácara Nova Polska. Galera, que estiver passando aqui em Curitiba, chegou no sábado e no domingo e quer sair para um rolê diferente, a gente super indica a Nova Polska. É um lugar super legal que você vai pagar R$ 35 apenas para fazer muita coisa lá dentro, como trilha, carroça, andar de cavalo, tem trenzinho, tem mini tirolesa. Tem quadra de vôlei, tênis, tem muita coisa. E só esse valor só não está incluso a bebida e a alimentação. Mas por esse valor vale super a pena. E se você quer ir num lugar bacana no final de semana com a família, escolha a Nova Polska, gente. Vocês têm que conhecer que lá é um lugar excepcional. Aí na telinha que está aparecendo para você tem o número para você entrar em contato com o nosso amigo Luan. Também na descrição deste vídeo, lá nos comentários, você vai encontrar o telefone de contato da Nova Polska para falar com. Ligue para o Luan, para o nosso amigo Luan, diga que você viu o comercial do Nova Polska aqui no Top Ten Sports BR. Tenho certeza que ele vai te atender com a melhor da boa vontade, vai te ajudar lá e vai te providenciar algo fantástico. Se você é de Curitiba, você precisa ir na Nova Polska, você precisa ir lá passar um dia com a sua família lá. Se você não é de Curitiba, você que é do resto do Brasil, do restante do Brasil, porque nós estamos ao vivo para todo o Brasil, você que é de outros estados, quando vier a Curitiba, coloque no seu roteiro de viagens a passagem lá pela Nova Polska. Você não pode perder. Por R$ 35 você se diverte um dia inteiro e tem um lazer saudável, uma coisa muito bacana que você pode fazer ao longo do seu dia, ao longo de um final de semana, se você quiser ir 2 dias, se você quiser ir um dia, enfim, vá na Nova Polska, porque o nosso amigo Luan vai receber você da melhor maneira possível, Sara Estrapasson. É isso aí. Daqui a pouco eu volto, galera. Ok, meus amigos, eu quero começar esta live antes de chamar a Sara, já deu um spoiler aqui. Bom, vocês sabem quem vai participar, quem é nosso entrevistado, mas eu quero chamar aqui algumas pessoas que vão estar junto na live, que vão debater conosco o Curitiba, e eu tenho a maior honra, a maior. Fico extremamente contente e feliz em poder chamar para participar dessa live, para debater conosco, para falar de Curitiba junto comigo e com vocês, o nosso caríssimo Edu Brasil, setorista há muito tempo do Curitiba, comentarista de futebol, trabalhou na Banda B, entre outras tantas rádios. Edu, seja muito bem-vindo, obrigado por vir participar conosco de mais essa live do Brasil. Opa, Beto, um grande abraço, o prazer é meu, né? Poder estar mais uma vez aqui para colaborar com você e também com o nosso convidado de hoje, o Dr. João Carlos Viale, pessoa que eu admiro muito. Muitos anos eu trabalhei com ele no próprio Curitiba. Se ele está lá desde 65, é claro que eu fui em 85 para o Curitiba, como setorista do Curitiba pela Rádio Clube, e tive o prazer de trabalhar por muitos e muitos anos com o Dr. João Carlos Viale. Então, é um homem experiente,
é um homem que conhece profundamente o Curitiba. E, acima de tudo, é coxa branca. Ah, beleza, legal. Eu quero também, antes de chamar o caríssimo João Carlos Vialli para participar aqui, eu quero convidar o nosso amigo Eduardo Nassar, o Praguinha, que também vai participar dessa live. Seja muito bem-vindo, Eduardo Nassar, Praguinha, por vir participar conosco aqui de mais essa live, meu amigo. Boa noite para você. Boa noite, Roberto Lourenço. Prazer, né, participar mais uma vez dessa live. Satisfação muito grande, né? Nosso glorioso Curitiba, poderemos hoje, né, passar para a nossa grande torcida, né, a proposta do excelente João Carlos Vialli, né? Uma pessoa, com certeza, uma coxa branca também, como eu, como o Edu Brasil. Edu Brasil sabe que eu sou fã dele, né? Não precisa eu falar aqui, a gente fala diariamente, né? É uma pessoa que eu tenho o prazer de conhecer, um carinho muito grande. E graças a Deus, o Curitiba nos presenteou grandes amigos. E com certeza, legal, o doutor João Carlos Vialli também é mais uma pessoa que o Curitiba nos presenteou. O João Carlos Vialli foi muito amigo da minha mãe, a Delmari Nassar, né? E é um coxa branca de quatro cantos também, e o mais importante disso é que ele possa mostrar as propostas, né, que ele tem para a torcida, e que o Curitiba saia dessa situação horrível que se encontra há alguns anos. Né? Independente de quantas eleições do Curitiba, o importante é que o Curitiba trilhe o caminho e volte a ser o glorioso Curitiba Futebol Clube. Legal, vamos debater tudo isso ao longo da live, Eduardo. Também quero chamar aqui para participar conosco essa noite dessa live, participar deste debate, o Alexandre Austin, acho que é assim que se fala o sobrenome dele. Alexandre, seja muito bem-vindo. É um prazer tê-lo aqui nessa live, neste canal maravilhoso. Boa noite, Roberto. Boa noite, Eduardo Nassar, Praguinha, Duval e Duval do Brasil. É Eduardo Austin, mas... E foi para Alexandre, hein? Não, Eduardo foi, então. Alexandre Austin, eu sou xará do Praguinha. Ah, então vamos ficar por Alexandre para não ter dois Eduardo na live. É só Edu isso. Aqui. É verdade. Quero agradecer a oportunidade e agradecer de estar aí com todos vocês para a gente poder falar do Curitiba e escutar as propostas aí do nosso João Carlos Vialli da Chapa União Coxa. Legal. Já que você deu a deixa, eu quero convidar o cara que encabeça essa chapa, União Coxa, o doutor João Carlos Vialli, para participar, para entrar na roda. Seja muito bem-vindo, doutor João Carlos Vialli, é um prazer tê-lo aqui, a gente poder discutir o Curitiba, falar deste clube grandioso do futebol brasileiro, falar de tudo aquilo que o senhor pensa para o Curitiba para o próximo triênio, doutor Vialli. Um prazer tê-lo aqui. Prazer é meu, boa noite a todos vocês, parabéns pelo trabalho que realizam em prol do futebol paranaense brasileiro, e estamos aqui à disposição para falar do nosso Curitiba, time do povo, o time que deve ser sempre caracterizado como não um time de elite, mas sim o time da população, do povo e não de elite. Legal. Professor, doutor Vialli, para a gente começar, antes da gente falar propriamente dito daquilo que a sua chapa idealiza para o Curitiba, aquilo que o senhor pensa para o Curitiba para o próximo triênio, eu queria que o senhor, de maneira bem rápida, falasse para o nosso telespectador, para as pessoas que estão do outro lado da tela, nos ouvindo, um pouquinho da sua história, desde quando o senhor está no Curitiba, quais foram os cargos que o senhor já teve dentro do clube e quais os títulos e quais as campanhas marcantes que o senhor pode citar aí do seu período dentro do Coxa. De maneira bem breve, por favor. Tem que ser breve, porque se eu for falar dos mais de 50 anos que eu tenho, nós vamos ficar aqui a semana inteira. Mas, rapidamente, eu comecei a frequentar o Curitiba em torno de 12, 13 anos, né? E depois, de uma maneira mais profissional, em 65 eu era acadêmico de medicina, comecei a trabalhar no Curitiba, e quando o Evangelino assumiu o Curitiba, eu já estava lá. Na sequência, eu formado em medicina, fui para o norte do Paraná, e no período que permaneci no norte do Paraná, quem fazia os atendimentos do Curitiba era a minha pessoa. Eu viajava sempre para todas as localidades onde o Curitiba jogava. Tivemos a felicidade de participar como médico
do título de 85, sendo campeões, quando fomos campeões brasileiros. Algumas vezes fomos, como vice-presidente de futebol, campeões paranaense. Em 2007, tivemos a oportunidade de, como coordenador de futebol, levar o Curitiba ao título brasileiro, junto à diretoria do Giovanni Gionedes. E, durante esse período, tive a oportunidade também de ser 8 anos vice-presidente da Federação Paranaense de Futebol. Quando, então, naquela época, o Moura era deputado e quem participava das reuniões de Rede Globo, Rede CBF e Clube dos 13 sempre foi a minha pessoa. Isso é uma síntese do que nós pudemos falar sobre o Curitiba. Legal. Antes de fazer a primeira pergunta para o Dr. Viale, eu quero falar, a Sara Estrapação acabou de me falar que temos mais de 30 pessoas já acompanhando a live simultaneamente, então quero mandar um abraço para você que está acompanhando a live, quero pedir para você se inscreva no canal, acione as notificações, você que é da União Coxa, que está participando aí, divulgue, compartilhe essa live neste momento para os seus companheiros, para todos os Coxa Brancas que você conhece, porque hoje o foco da nossa live, é foco do programa de hoje do Top Ten Sports BR é o Curitiba Futebol Clube. Nós queremos debater Curitiba Futebol Clube. Vou começar fazendo a primeira pergunta. Doutor Viale, ao longo desses anos todos, o senhor teve a possibilidade de ver inúmeros presidentes passando pelo Curitiba, o senhor passou por inúmeras gestões e acredito que já ganhou uma grande bagagem, tem grande experiência para ser o presidente do Curitiba no próximo triênio. Como, a minha primeira pergunta é a seguinte, um dos pontos da eleição do presidente atual, que ele falava antes de ser eleito em 2017, se não estou enganado, era sobre a base. Ele falava muito sobre a base, da importância de se fazer uso da base. No primeiro momento, quando ele trouxe o Sandro Forner em 2018, ele fez uso da base no Paranaense, mas depois acabou recuando desse ponto. E eu queria que o senhor falasse como que o senhor projeta a base do Curitiba para o próximo treino. O que, que o senhor projeta para categoria de base do Curitiba para o próximo triênio, porque eu vou dizer para o senhor, vou dar alguns exemplos. Por exemplo, eu tive a oportunidade de entrevistar o Thaleson Kelvin, zagueiro que está emprestado ao CRB, ele é um jogador da base do Curitiba, participou desse primeiro momento de 2018, mas depois passou a ser muitas vezes emprestado para outros clubes. Acredito eu como analista de futebol, acredito que ele serviria pelo menos para compor elenco do Curitiba neste momento atual, além de ser uma cria da base. Como que o senhor vê essa situação da base, a utilização da base, como a base pode ser mais bem utilizada pelo Curitiba? É importante que você fala que o nosso grupo, União Coxa, né, Conhecimento e Experiência, é um grupo que está baseado num projeto de 10 anos. Nesse projeto de 10 anos, está incluído principalmente o futebol. Quando nós falamos futebol profissional, feminino e também a base. Na nossa maneira de pensar, com a formação de atletas, é a única maneira que o Curitiba, curto, médio e longo prazo, vai conseguir se livrar dessa situação difícil que se encontra no momento. Existe de nossa parte um projeto de, através de pessoas experientes e de confiança, é a captação de atletas em torno dos 14 anos, nos estados de maior densidade populacional, principalmente no interior de São Paulo. Esses atletas deverão ser analisados, trazidos para o nosso conhecimento, para uma avaliação mais profunda. Será feito um trabalho com relação à saúde, estudo e, principalmente, aprendizado de línguas, especificando principalmente inglês e espanhol, para que, num futuro em que esses atletas possam ser negociados, existe uma facilidade de entendimento com aquelas pessoas que, porventura, vierem do exterior interessados nos nossos jogadores. É importante pensar que, sem a formação do atleta, nós não vamos chegar em lugar nenhum. E eu sempre pensei, eu acho que uma equipe hoje, ela deve ser uma equipe mista, uma equipe que você tenha de 5 a 6 atletas experientes, mesclando com atletas da base do Curitiba. Você lembra que em 2007, quando nós fomos campeões, o Curitiba tinha um grupo muito grande de jogadores que nós investimos, que eram da base, né? E aí, então, seguindo
essa mesma maneira de trabalho, é o que a gente pensa para o Curitiba a partir deste ano de 2020, se nós tivermos a felicidade de vencer a eleição. Legal, presidente. Legal, doutor Vialli. Quero passar a pergunta, vou para a minha próxima pergunta, eu quero colocar o Edu Brasil. Edu, fique à vontade para fazer a sua primeira indagação ao doutor Vialli. Bem, inicialmente, um grande abraço ao doutor Vialli, homem que eu respeito muito, muito dentro do futebol brasileiro e principalmente dentro do Curitiba, pelo seu trabalho que ele já realizou e o que ele pretende fazer naturalmente para o futuro. Mas eu pergunto, doutor Vialli, as eleições do Curitiba em dezembro ocorrem agora no mês de dezembro. O Campeonato Brasileiro vai terminar somente no ano que vem. Como é que se faz um planejamento e quando que o senhor assume, caso venha a ganhar as eleições, já na sequência, com a situação que o Curitiba está atualmente? Vamos dizer, ainda não se sabe exatamente em que posição, mas em uma posição em que o Curitiba possa ter o problema do rebaixamento. Como é que o senhor está analisando todo esse futuro do Curitiba em termos de futebol? Em primeiro lugar, nós temos que ganhar a eleição. Ganhando a eleição, é necessário que seja feita uma auditoria, um diagnóstico do clube, tanto do ponto de vista financeiro, como a situação do Curitiba em 17 de dezembro, que é o dia que o novo presidente vai assumir. Se o Curitiba tiver, que nós esperamos, a felicidade de estar na divisão especial, você tem um trabalho a ser feito com jogadores, com treinadores, com a comissão técnica, baseado num clube de divisão do Brasileirão. Se o clube, para a infelicidade nossa, tiver numa Série B, é um trabalho totalmente diferente. São atletas diferentes, são treinadores diferentes, então tudo isso terá que ser analisado com calma, com cuidado e com o diagnóstico que terá que ser feito no momento que nós assumirmos o Curitiba. Mesmo porque está começando essa semana um novo treinador que nós temos que tem que ser analisado. Esperamos que ele tenha a felicidade de colocar o Curitiba numa condição excepcional e, de repente, pode ser ele que venha até dar continuidade a partir do ano que vem dentro como um treinador do nosso clube. Legal. Daguinha, sua primeira intervenção ao presidente, ao doutor Vialli. Boa noite, doutor João Carlos Vialli. Prazer imenso falar com a sua pessoa. Acompanho há muitos anos o trabalho do senhor, conheço o senhor. Acho que o senhor também se lembra da minha pessoa, né? Sou filho da Delmarina Nassar. A primeira pergunta que eu tenho a fazer ao senhor... Se há um plano B, caso o Curitiba caia para a Série B, né? Considerando a hipótese possível atualmente, que as receitas cairão drasticamente. Então, se há esse plano B, claro que primeiramente o senhor terá que vencer as eleições, né? Mas o Curitiba vem se arrastando há muitos anos aí, nesse sobe e desce. Então, eu queria saber da sua pessoa, caso o senhor ganhe o pleito como presidente do Curitiba, se há esse plano B. Você não tenha dúvida que é uma situação que eu não gostaria nem de conversar agora, de falar, de não pensar. Mas é evidente que se nós... Que tem que ficar uma análise profunda. Se o Curitiba tiver a infelicidade de cair para a Série B, ele perde, no momento, toda a parte financeira de Rede Globo, dos canais de televisão, e você vai ter que ser... trabalhar em cima de um clube que não tem grandes arrecadações, terá que ser montado uma equipe altamente competitiva, dentro de baixo custo, para que a gente possa ter um retorno o mais rápido possível ao grupo principal do futebol brasileiro. Legal, doutor Vialli. Alexandre, sua primeira pergunta, por gentileza, para o doutor Vialli. Boa noite, doutor Carlos Vialli. Estamos juntos na empreitada aí, então vou deixar uma pergunta para o senhor, é o seguinte: a gente fala toda hora, todo momento, de base, correto?
Só que o que a gente tem visto ao longo dos anos é que nossa base, até formada, até se há alguma estrutura, só que é colocado para jogar com um jogador mais experiente, mas que, na verdade, são ruins, entendeu? Não vou falar, vamos falar a verdade aqui, umas tiriças, certo? São jogadores que não têm um nível para que você coloque jogadores da base inexperiente no futebol profissional, para começarem o futebol profissional. É, o senhor não acha que para se ter uma base forte, nós não temos que ter um time, no mínimo, competitivo e, no mínimo, a altura de jogar um campeonato brasileiro ou até um campeonato da Série B? Se você tiver uma equipe competitiva, você não pode trazer um atleta da base para entrar e como se fosse ele responsável para resolver a situação, o problema. O jogador da base, ele deve estar integrado num trabalho que nós pensamos fazer com o profissional e gradativamente ele dando entrar numa partida quando nós estivermos vencendo com uma certa facilidade, 2-0, 3-0. Então, nos últimos 15, 20 minutos, esse jogador da base deverá participar dessa equipe, não começando a jogar com a responsabilidade de ele resolver a questão. Eu acho, vou só te contrariar um pouquinho, eu acho que hoje a equipe do Curitiba não é nenhuma Brastemp, mas eu acho que ela, bem dirigida, nós podemos tirar dessa equipe muito mais do que ela está rendendo no momento. Legal. Eu quero convidar a Sara Estrapação mais uma vez aqui para o circuito, para poder trazer as primeiras perguntas, porque já deve ter perguntas, doutor Viale. Então, a Sara entra aqui na roda, Sara, para falar conosco, para trazer as primeiras perguntas para a galera. E aí, pessoal? Bom, a gente tem bastante comentário aqui, tem uma galera assistindo a live com a gente. Desde já peço para vocês deixarem um likezinho na live, se inscreverem no nosso canal para a gente trazer mais conteúdo de qualidade e para compartilhar essa live com geral, para a galera vir aqui ver quais são as coisas boas que o Viale pode trazer para o Curitiba, caso ele seja eleito. Temos duas perguntas aqui, Beto, mas antes eu vou falar a galera que está mandando boa noite aqui. Temos o Alexandre acompanhando a live com a gente, o Cedu Protágio Branco Júnior, Anderson Diniz, Rogério Ferreira, Anderson Diniz, Rodrigo, Vilmar, Reginaldo, Luiz, Rooney, Luiz Henrique, Cristiano e mais uma galera aqui com a gente. Almir Marodim, Edgar também está aqui com a gente. E as duas perguntas que nós temos aqui, uma do Paulo Zauer, ele pergunta o seguinte para você, doutor Viale. Ele pergunta como ficará a questão da marca 1909 no material esportivo? Você dará sequência? Olha, nós tivemos reuniões já com o pessoal do Curitiba e a ideia que nós tínhamos era realmente, e que vocês têm, era trazer uma grande marca. Com os estudos que foram feitos, o clube hoje teve um rendimento de 4 milhões com a venda do material 1909. Existe uma grande facilidade de você ter a marca, porque quando você tem, como tinha no passado, o material que era fornecido para o Curitiba não era suficiente. Então, o clube, além de não ter uma boa renda, ainda tinha que correr atrás e comprar material. Isso não está acontecendo. E dentro desses 4 milhões que rendeu a marca 1909, houve um lucro de R$700 mil, o que, segundo o empresariado local, é bastante importante dentro de uma empresa. Então, a partir desse momento, é evidente que algumas correções deverão ser feitas, como a qualidade do material, e nessa sequência, a nossa ideia é permanecer com a marca 1909, com as correções que serão feitas pelo nosso grupo, com certeza. Sara, pode trazer mais perguntas se tiver outra pergunta, por favor. Beleza. A próxima pergunta é do Reginaldo Martinato. Ele pergunta assim, para o Dr. Viale, qual é a importância da experiência no futebol na gestão de um clube como o Curitiba?
Curitiba Futebol Clube. Curitiba não tem piscina, Curitiba não tem salão de festas, Curitiba não tem nada a não ser o futebol. Então, o investimento tem que ser no futebol, tem que ser maciço no futebol. É, nós temos que fazer, trazer de volta para os nossos netos, para os filhos de vocês, dependendo da idade, para o nosso torcedor, que novamente aquele sorriso, aquela alegria possa voltar na face dos nossos torcedores. Para isso, nós teremos que, evidente, montar uma equipe inteligente, competitiva, para trazer de volta a torcida, com torcida no campo, como em 2007 nós tínhamos uma média aí de 30 mil pessoas, porque existia uma equipe competitiva e comparecia, trazendo então novamente a renda, que é de onde o Curitiba vai ter que viver, se eventualmente tivermos na Série B, que eu espero que não aconteça. Legal. Sara, tem mais alguma pergunta? Quer mandar mais um recadinho do pessoal que está dando uma boa noite antes da gente prosseguir? Tem mais uma pergunta, sim, Beto, do Anderson Diniz. Ele pergunta o seguinte: Viale, queria saber sobre quanto é importante a experiência do presidente no comando do time e do vestiário. E eu acrescento. Nós temos um ex-presidente do Curitiba que no dia 15 de setembro, se não me engano, em torno do dia 18, ele, numa reportagem que ele fez à Gazeta do Povo, ele disse que o cargo de presidente do Curitiba não é para pessoa inexperiente, né? E ele citou ali o nome, ele não falou assim... Ele citou o nome das pessoas que não teriam condições de assumir a presidência do Curitiba. Você, no futebol, você, torcedor, não é aquilo que você paga o ingresso e senta numa arquibancada para presenciar 90 minutos, parecendo que é tudo fácil. Você tem que se envolver com o atleta, você tem que se envolver com a família do atleta, com a esposa, com os filhos, com a sogra, com os cunhados que estão apertando esse jogador. Então, você tem que ter experiência com isso. Hoje, existe uma dúvida muito grande. Ah, mas o Viale, presidente, ele vai trazer para dentro do clube os empresários. Hoje, ou você tem 200, 300, 400, 500 milhões em caixa e você sai no mercado contratando porque você tem dinheiro, ou você vai dependendo dos empresários. Hoje o atleta já é trazido a você através do pai, da mãe e com o empresário. Agora, existem empresários e empresários. Você tem que ter experiência, vivência para lidar com esse tipo de empresário. Se alguém chegar no Curitiba e a gente notar que quer levar vantagens em detrimento do nosso clube, ele vai frequentar o clube do Curitiba uma vez só. Os outros, dependendo de uma conversa que nós vamos ter com eles, eu acredito que a gente poderá ser a um termo comum que seja bom para o empresário e bom para o Curitiba. Doutor Viale, ainda acrescentando na pergunta do nosso amigo, essa questão do presidente ter influência ou não no vestiário, com a sua experiência de futebol, o presidente, ele influencia em escalação, ele intervém em escalação, ou o senhor acha que o presidente de um clube de futebol tem que se preocupar meramente com a parte administrativa e a parte de campo deixar a critério do técnico? Olha, eu posso dizer para vocês que o presidente tem que estar envolvido diretamente na escalação do time. Não escalar o jogador. Mas eu sempre tive, na minha vida do Curitiba, na sexta-feira, jantar com o técnico e dizer qual é o time que vai jogar, né? E se você notar que algum atleta está sendo privilegiado em detrimento de um atleta de melhor condição técnica, ele vai ter que me explicar por que que está jogando aquele jogador, né? Então, você não pode... O treinador que sentir que o presidente não tem comando,
ele é um funcionário do clube, ele não pode chegar e fazer o que bem entende, o que ele acha que deve fazer, sem dar satisfações. Mesmo porque, o que, que existe no futebol hoje? Os treinadores vêm, 1, 2, 3, 4 meses, vão embora e você fica com a carga nas costas, certo? Então, na minha gestão, eu não vou escalar, mas vai ter que jogar e realmente aqueles atletas de melhor condição técnica. Doutor Viale, para a gente falar um pouco de futebol, para começar a segunda rodada de perguntas, o meu questionamento é o seguinte: se fala muito, a gente sabe muito de escola de futebol, que o time A pratica um futebol assim, time B pratica um futebol assado. Vamos dizer assim, a história do Coritiba sempre, pelo menos os melhores times do Coritiba, mostram um time de qualidade técnica apurada, com jogadores de extra classe. Pô, a gente não pode deixar de dizer que, só para não ficar muito longe, a gente ainda teve na história do Coritiba jogadores como Alex, Miranda, Serginho Cabeção, Tostão, Ademir Alcântara, entre outros tantos, né? Então, a escola de futebol do Coritiba, pelo menos aqui eu vejo, e aí o senhor pode dizer se eu estou certo ou não, é uma escola de futebol técnico, de toque de bola, com jogadores envolventes e com grande habilidade. Como estilo de jogo no futebol de hoje, como o senhor vê o Coritiba? Que tipo de futebol que o senhor deseja ver do Coritiba no futebol atual, nos dias de hoje? Primeiro, você tem que ter uma equipe competitiva. Existem duas condições: quando você joga em casa e quando você joga fora. Eu acho, na minha opinião, que você tem que ter um time forte. Quando você joga em casa, você tem que ser altamente ofensivo. Mas quando você sai para jogar fora com grandes equipes do futebol brasileiro, você tem que ser mais cuidadoso, como sempre foi. O Coritiba, historicamente, nunca foi um clube de ganhar de goleadas, de 4-0, 5-0, mas nós sempre tivemos um posicionamento que nós devemos, nesse projeto que existe, recuperar o DNA do nosso clube e fazer do nosso time, do povo, novamente, aquela equipe competitiva, usando atletas experientes, não atletas que sejam contratados, que venham de fora, para se recuperar no Coritiba. Isso não vai existir, né? Atletas que foram operados e vêm aqui com nome para jogar, não, isso não vai existir. Nós teremos atletas que queiram ter a sua vida profissional pela frente, que queiram aparecer, que gostem, que amem o Coritiba, associado a jogadores novos da base, para que realmente a gente possa ter um desempenho que todos nós esperamos do nosso clube em campo. Legal. Eduardo Nassar, faça a sua pergunta ao doutor Viale. Doutor Viale, queria deixar uma pergunta aqui. Eu acompanho Coritiba desde 1983. Claro que o time que marcou a história foi o time de 1985, que foi o campeão brasileiro. Então, ele é eternizado pela nossa torcida, né? Mas o Coritiba montou dois grandes times, do quais o senhor fazia parte. O de 89, que foi o melhor time da história do Coritiba, sem dúvida, na minha opinião, o melhor time de todos os tempos, e o time de 1998. Eu gostaria de saber da sua pessoa o que realmente aconteceu em 1989, porque ali o Coritiba tinha tudo para ser campeão brasileiro, né? E fomos vergonhosamente caneteados pela CBF. Então, desde 1989, eu não torço para a seleção brasileira, devido a todas as consequências que a CBF fez com o Coritiba. Sendo que em 1989 o Coritiba seria campeão brasileiro. Em 1998 o senhor montou um grande time também, né? Tivemos aqueles problemas do Paranaense, do qual o Atlético foi campeão, né? De uma maneira que o Coritiba teve que tirar o pé. E eu gostaria de saber o que aconteceu em 98, após a saída do senhor Valdir Espinosa, que por duas vezes abandonou o Coritiba e foi para o Botafogo. O senhor Jacomel contratou Dario Pereira, e ali parece que o Coritiba se perdeu, e era uma outra seleção. Olha, é difícil você falar a respeito do que especificamente aconteceu. Com a mudança de treinador, influiu muito realmente no condicionamento técnico do clube. Quando você tem no meio de um campeonato uma mudança como houve,
por alguns outros fatos que ocorreram, lamentavelmente houve uma interrupção de um trabalho que vinha sendo feito, o que levou até o Curitiba, naquela época, a perder o campeonato. Não entendi. Em referente a 1989, porque o senhor montou duas seleções, né? O time de 89 e o time de 98 foram montados pela sua pessoa, se não me falha a memória, né? Acho que era o senhor, o diretor de futebol, foram duas grandes times. O Curitiba de 1989, na gestão do Mayor Osna, chegou atropelando todo mundo, a época do bingo, Curitiba com dinheiro, montou uma seleção. E o que realmente aconteceu em 89, aquela liminar, que o Curitiba foi caçado, vocês não imaginavam que ia acontecer aquilo? Quem era o presidente do Curitiba naquele momento? E de quem foi a ordem para o Curitiba realmente não jogar com o Santos em Juiz de Fora? Olha, em 89, existia aquela briga política do Curitiba. Nós, na véspera do jogo em Juiz de Fora, foi feita uma reunião no Curitiba, à noite, na véspera, em que foi decidido, praticamente por unanimidade, que o Curitiba deveria atuar em Juiz de Fora. Lamentavelmente, no sábado de manhã, houve uma reunião no bar do Pereirinha, em que estavam presentes o Eduardo Abdala, que era o advogado, o Mauro Maranhão, que era o presidente em exercício, o Baiar estava afastado, junto com o Pereirinha, e ali, naquele momento, eles resolveram que o clube não deveria viajar. Lamentavelmente, nós íamos embarcar a 1 hora da tarde, e o Fernando Gomes, ele é um repórter que pode ser a minha testemunha. Eu compareci com a minha mala para viajar. Eles eles suspenderam a viagem e não me avisaram, porque eles sabiam que se tivesse tempo, eu ia exigir a viagem do clube para Juiz de Fora. O advogado achava que, baseado num papel que foi assinado por um secretário da CBF, aquilo tinha valor jurídico e, lamentavelmente, na sequência, o Curitiba foi suspenso. A minha ideia, na véspera, era que nós tivéssemos viajado e, no momento da partida, eu entraria em campo, chegaria ao juiz, apresentaria o documento para ele, dizendo: essa partida não pode ser realizada, ela está sob o júdice. E aí nós teríamos condições de fazer a partida, não sei qual seria a atitude do juiz naquele momento, mas nós estaríamos, não teríamos, com certeza, sido suspensos como fomos na sequência. Legal. Alexandre, quero passar a palavra para fazer mais uma pergunta para o doutor Viale. Doutor Viale, a gente tem visto aí desde quando foi lançada a chapa União Coxa, o pessoal querer vincular a chapa ou até o nome do senhor juntamente com a chapa do Samir ou com o próprio Samir. Então, gostaria de saber do senhor, que muita gente chegou até a chamar o senhor de laranja do Samir. Então, gostaria de saber do senhor qual que é a relação. Eu queria que o senhor passasse a relação que nós hoje, ou que a União Coxa tem com o Samir Namur, que é o atual presidente. Isso é fácil de explicar. O presidente Giovanni Jonedes, que foi realmente a pessoa que me procurou, dizendo que o momento o nosso momento era, nós teríamos que exercer a presidência do Curitiba. Ele tinha uma ideia de que fosse feita uma união entre todas as correntes políticas. Então, nós começamos a participar de reuniões junto ao escritório dele, em que estava presente o atual presidente do Curitiba, o Samir, o Jango, que está conosco, o Espeto, a Mariana, que hoje faz parte do nosso G5, fizemos o Folador,
fizemos as reuniões, o falador na segunda reunião se afastou, dizendo que não participaria em hipótese nenhuma da união, e nós então fizemos, continuamos com o pensamento de que para o Curitiba o melhor seria a união de várias correntes políticas. Conseguimos trazer para o nosso lado alguns dissidentes da chapa que na época estavam com o Pedro, chapa apoiada naquela que perdeu para nós, chapa apoiada pelo ex-presidente Wilson. O Espeto foi uma indicação pessoal do Giovanni Junedes. A Mariana é uma dissidente do grupo do Samir, é uma pessoa ligada ao Samir, uma pessoa que frequenta a casa do Samir, é amicíssima do Samir, mas que explicou para ele os motivos que estava se afastando, veio para o nosso lado, a primeira mulher em 111 anos na história do Curitiba a participar do G5, então por isso ficou essa imagem. Mas tanto que não existe ligação nenhuma, que me parece, pelas informações, que na semana que vem, até a terça, quinta-feira, o presidente Samir vai registrar a chapa que vai concorrer, mostrando que não existe nenhum vínculo do União Coxa com a chapa que será registrada por ele. Eu não sei. Roberto? Oi, pode falar. Eu só queria fazer um adendo só nessa pergunta, em relação até ao Wilson Ribeiro de Andrade. O que, que o senhor teria para colocar nesse todo em relação ao Wilson? Porque a gente viu, desde lá de trás, o Wilson Ribeiro também, né, pulando de vários lados. Tentou ser candidato, tentou se unir com a gente, se unir com o senhor, se unir com o Samir, e hoje está lá na outra chapa. Não sei se o senhor teria alguma coisa para comentar a respeito. Olha, o Wilson, ele chegou duas vezes ao vice-campeonato brasileiro, mas no momento em que as grandes clubes não participavam da Copa do Brasil. As grandes clubes começaram a participar, a entrar no início do campeonato, agora há dois, três anos, se não me falha a memória. O Wilson foi candidato contra o Bacelar, perdeu a eleição. O Wilson lançou a chapa do Pedro, perdeu a eleição para nós como terceiro colocado. Aí nós vimos o Wilson se lançou candidato a presidente, estava sentado numa possível união com a chapa do Samir. Não houve, não sei quais foram os problemas, e na sequência, como ele não conseguiu se aglutinar com a chapa da situação atual, ele se lançou candidato a presidente. Também não conseguiu aglutinar em torno do seu nome um grupo de pessoas para que ele tivesse condições de formar os 165 pessoas necessárias para ser candidato. E aí, aquilo que eu já falei, agora já que você perguntou, ele deu uma declaração em setembro, no dia 18 de setembro, à Gazeta do Povo, dizendo que para ser presidente do Curitiba não poderia ser pessoas que não tivessem experiência. Pessoas inexperientes não poderiam participar, ser presidente de um clube como Curitiba. E citou nominalmente: o Folador não tem condições de ser presidente do Curitiba porque ele não tem experiência para isso. Então, essa é a minha, já que você perguntou, a minha opinião. O que eu estranho é que depois dessa declaração em setembro, 15, 20 dias depois, o Wilson aparece com uma camisa do Curitiba Ideal, apoiando aquela pessoa que ele disse que não tinha experiência para ser presidente. Isso vocês têm que perguntar para ele, porque em pouco tempo ele mudou assim tão radicalmente de opinião. Beto. Essas perguntas, só um pouquinho, Edu. Essas perguntas serão feitas na live, que se o candidato Folador participar da live, essas perguntas serão feitas, mas eu quero pedir à nossa bancada que se foque principalmente no projeto do Dr. Viale, tá? Eu sei que existe muito falatório, mas aqui nós queremos debater as propostas do Dr. Viale. Então, vamos nos ater a isso, tá bom? Edu Brasil, a palavra está com você. Ok, Dr. Viale, a gente sabe que de um tempo para cá o futebol acabou sendo administrado, vamos dizer assim, por gerentes de futebol profissionais. E esse pessoal, a maioria deles,
quando contratado pelos clubes, eles acabam endividando mais ainda as equipes, largam mão do clube, vão embora, e o Coritiba, então, no caso, o Coritiba fica com o pincel na mão. O senhor, como é que pensa e como é que vai dirigir esta parte de gerenciamento do futebol do Coritiba? O senhor vai colocar um profissional ou vai colocar um diretor, como foi o senhor, como foi outros dirigentes que tocaram o Coritiba Futebol Clube? Como é que pensa o senhor com essa posição do gerente de futebol para o futuro? O que analisa o candidato? Olha, doutor Viale, o que nós tivemos... Só antes do senhor começar a responder, eu queria emendar mais uma pergunta junto. Qual o tipo de perfil de treinador que o senhor imagina para o Coritiba? O senhor imagina trabalhos a longo prazo? O senhor imagina ser possível também a fazer trabalhos a longo prazo com um treinador no Coritiba? Olha, eu tenho uma posição com respeito ao treinador. O treinador é empregado do clube. Como empregado do clube, ele tem que agir de acordo com a vontade da direção do clube. Eu pretendo não fazer mais contratos a curto, ou médio ou longo prazo. Um treinador poderá chegar no Coritiba, ele quer fazer um contrato com 2 anos, 3 anos, 5 anos, tudo bem. Nós podemos até fazer um contrato a longo prazo, mas não haverá nesse contrato a tal da multa após a possibilidade dele, com 4 ou 5 meses, ser mandado embora. A multa será o mês trabalhado. Se ele nunca aceitar colocar no contrato que não haverá uma rescisão, ele vai procurar a turma dele e não vai ser funcionário do Coritiba. Esse é um ponto muito importante, porque o Coritiba, nos últimos anos, pagou em 1, 2, 3 treinadores que vêm, permanece um curto período, vão embora e tem um contrato de 1 ano para receber. Então, na minha ideia, nós não faremos mais, não terá no contrato, poderá ter no contrato de 1 ano, de dividendo, mas dentro da rotina do futebol, que geralmente nós sabemos que quando um clube começa a perder, nós temos que mudar o treinador, a multa desse treinador será o mês trabalhado. Se ele trabalhou, por exemplo, no mês de maio, o primeiro dia, ele vai receber o mês cheio, mas não vai ter mais a possibilidade do clube ficar pagando um treinador, ou 2 treinadores, ou 3 treinadores. E sobre o gestor? E sobre o gestor do futebol? Gestor do futebol, nós teremos que, evidente, ter o candidato da chapa Coritiba Ideal, na reunião com o Jonedes, ele deu uma declaração de que ele ia acabar com o cargo de diretor de futebol e de coordenador de futebol, que não haveria mais isso no Coritiba. E teria um triunvirato, que é quem ia dirigir. Isso não existe, né? Quem que conhece futebol, não existe que um triunvirato vai definir a contratação de um jogador, como é que vai ser feito, quando vai ser feito, quem vai conversar com esse jogador. Nós tivemos aí, na história do Coritiba, o Jiménez, que trabalhou aí, tivemos recentemente o Pastana, que também trabalhou. E a minha ideia com respeito a esse tipo de cargo é, dentro do possível e da possibilidade, trabalharmos com pessoas de Coritiba, né? Para que não exista o seguinte: você traz um profissional de fora, ocorre um fiasco, ele pega a malinha dele e vai embora. Eu quero ter aqui aquele profissional que tenha a família, que mora aqui, que vive aqui, que saiba que vai entrar amanhã nos shoppings de Coritiba, nos mercados, e vai ser cobrado pelo torcedor, porque ele mora aqui. Então, essa é a minha ideia. Evidente que nós teremos esses profissionais contratados, mas, de preferência, se possível, com pessoas do nosso Paraná, principalmente de Coritiba. Vou passar a palavra para o nosso amigo Praguinha para fazer mais uma pergunta para o doutor Viale. Doutor Viale, o senhor é extremamente
inteligente, né? Uma pessoa capacitada, uma pessoa que conhece o Curitiba no dia a dia, uma pessoa que tem respeito de muitos torcedores, mas também tem a rejeição, como é normal. Eu tenho rejeição por alguns, uns gostam, outros não gostam, né? Eu queria saber do senhor como que você pretende reestruturar a base do Curitiba, né? Conforme o seu projeto. Porque no meu modo de ver, a base do Curitiba está abandonada, né? E todos os candidatos, eles sempre prometem reestruturar a base do Curitiba. Então, no meu modo de ver, o melhor investimento de um clube de futebol, porque o Curitiba vive de futebol, como o senhor mesmo mencionou alguns minutos atrás. Curitiba é futebol. Qual é o projeto, como que o senhor vai reestruturar a base do Curitiba, se o senhor tem um orçamento ou se terá investidores para isso? Porque não é fácil pegar o Curitiba na situação que está. O Curitiba, com certeza, tem muitas dívidas, né? E como o senhor mesmo disse, cada presidente, cada um que chega, deixa o clube sempre mais endividado. Então, gostaria de saber da sua pessoa e me chamando mais uma vez, que o senhor é uma pessoa altamente capacitada, né? E tem muita inteligência e tem muito conhecimento por cima, né? Isso é um ponto favorável para a sua candidatura. Um dos motivos que me levou a aceitar a candidatura é o projeto de 10 anos que existe, e nesse projeto, que é bastante extenso, existe todo como é que vai ser trabalhado o futebol profissional, feminino e na base. É evidente que nós vamos depender, para desenvolver o projeto da base, da situação do Curitiba. Se você tiver um Curitiba disputando a primeira, no Brasileirão, a primeira divisão, você vai ter aí um teor, ou seja, um valor que você vai, junto à CBF, junto à Rede Globo, trazer como investimento. Se você não tiver esse investimento na Série B, você vai ter que procurar, evidente, montar essa base de uma maneira inteligente, trazendo a captação, trazendo empresários que tenham interesse em trabalhar com o Curitiba, para que realmente nós possamos ter sucesso nessa meta, que é fortalecer a base e fazer dessa base, dessa formação, o futuro, e que seja na sequência. Nós não vamos resolver o problema do Curitiba em 3 anos, nós sabemos disso. Por isso que esse projeto que nós vamos iniciar vai ser um grupo que vai trabalhar durante 10 anos, para que a curto, médio prazo nós possamos, na venda desses atletas, se Deus quiser, resolver o problema financeiro do Curitiba. Roberto? Doutor Vialli, só um pouquinho, doutor Vialli, eu queria perguntar para o senhor, ainda na linha dessa pergunta do Eduardo Nassar, aqui nesse canal, muitas pessoas que já passaram por aqui, tanto jogadores do Paraná, como do Atlético, como do próprio do Curitiba, sempre destacaram a importância de se ter ex-atletas, ídolos do clube, participando do processo de construção ou de reconstrução de um clube. Muitos deles citaram, inclusive, o fato do próprio Atlético Paranaense ter no seu reduto lá vários ex-atletas, ex-campeões, trabalhando tanto nas categorias de base como nas comissões técnicas. Como que o senhor vê essa questão? O senhor acha possível, o senhor acha que é importante ter jogadores, ex-jogadores que têm identificação com o clube e que entendem de futebol, trabalhando para o clube e contribuindo para esse processo de reconstrução de um clube de futebol? Não há dúvida, é um importantíssimo que ex-atletas do clube, que tenham vivido o Curitiba, que gostam do Curitiba, participem da recuperação do Curitiba. Nós já temos em nossa cabeça o nome de alguns profissionais que vão participar desde que é evidente que a nossa chapa seja vitoriosa, que vão participar desse projeto de reconstrução do nosso Curitiba. Roberto, só um detalhe com respeito ao projeto. A CBV que o Curitiba subiu, né, novamente. Eu queria saber do senhor se nas eleições de 2007 foi frustrante o senhor perder por um voto. Eu me considero um dos culpados pela sua derrota, porque eu acabei votando no Domingos Moro. Né? Domingos Moro era muito meu amigo, acabei votando no Moro naquela eleição. O senhor perdeu por um voto para o Jair Cirilo. E nessa eleição,
Se eu não estiver enganado, Fábio Camargo era o seu coordenador de campanha. E o Fábio Camargo não veio votar. Isso é verdade? E o senhor acabou perdendo a eleição por um voto. Eu tenho certeza que 2007 era o seu ano. E ali talvez o Curitiba poderia ter trilhado novos caminhos. Gostaria que o senhor me falasse sobre isso. O Giovanni Junedes, quando pegou o Curitiba, ele tinha uma dívida de 86 milhões. Ele, todos vocês sabem o trabalho que foi feito. Ele deixou na nossa mão, no final de 2000, durante a eleição, uma dívida de 26 milhões, que já estava praticamente, nós íamos pagar essa dívida, e de 6 milhões em caixa. Não foi um funcionário, um conselheiro, foram três que faltaram naquele dia e não vieram votar, não na minha pessoa, neles não, porque é bom que o conselheiro fique sabendo que primeiro ele tem que votar na eleição dele, e depois dessa eleição que vem a indicação e a votação do candidato a presidente. Mas se ele é conselheiro e não vem votar nele mesmo, o que se pode fazer? Evidente que foi frustrante você perder uma eleição por um voto. Como nós, na outra eleição, na sequência, houve uma divisão da oposição, a oposição somou 1.700 votos e a atual situação, com 1.000 votos, ganhou a eleição. Eram modos diferentes as eleições, né, doutor Diário? Mas eu creio que é a mesma coisa que um jogador bater um pênalti numa final e errar, porque a eleição de 2007 estava ganha para o senhor. Como eu disse, ali era o momento do senhor, ali era o momento do Curitiba trilhar, continuar o caminho do Gionete, né, como o senhor disse aí, pouca dívida, dinheiro em caixa, então ali certamente o senhor com certeza faria um Curitiba diferente, né, do que a gente teve aí nos últimos anos. Você sabe que errar, todos nós podemos errar na vida. O persistir no erro, tem um tempo que diz, é burrice. E você pode corrigir. Hoje nós temos ao nosso lado o presidente, ex-presidente Giovanni Gionetti, que praticamente é o grande incentivador da nossa candidatura, que colocou o seu escritório, a sua experiência, à nossa disposição, para que possamos juntos tentar equacionar o problema da dívida do Curitiba, tanto e nos dando também assistência jurídica que se fizer necessário. Vamos ver se, apesar do tempo que perdemos, nós podemos recuperar um trabalho consciente, aquilo que nós deixamos de fazer a partir de 2007. Legal. Deixa eu passar a bola para o Edu Brasil, que ele tinha me chamado aqui. Edu, pode falar, está com você agora. Eu gostaria que o doutor Viale primeiro falasse a respeito da dívida hoje, a dívida real do Curitiba. E segundo, alguns aspectos desse projeto, já que é um projeto de 10 anos, e a diretoria do Viale vai ficar apenas 3 anos. Olha, a dívida do Curitiba hoje é de 256 milhões. Essa dívida deve, provavelmente, chegar até o final do ano em torno de 300 milhões. Nós temos aí em torno de 150 milhões, que é uma dívida tributária. Temos aí o ato trabalhista, que foi, vocês têm coisa que foi assinado agora, é uma dívida de 36 milhões, em que o CT e o estádio Couto Pereira foram penhorados como garantia. A grande vantagem desse ato trabalhista ter sido assinado pela juíza é que você perde, não tem a penhora do dinheiro que entra na conta do Curitiba, que hoje é feita na fonte. Quer dizer, o dinheiro nem sai da Rede Globo, ele já é penhorado lá. Então, essa dívida são de 153 milhões tributária, coisa, e outra dívida menor que vence a curto prazo junto à banca. Nós temos conhecimento disso e vamos trabalhar para que isso possa ser bem orientada, para que, num curto e médio prazo, a gente possa equacionar isso. Com relação ao projeto de 10 anos, vai haver um grupo que vai começar a trabalhar, esse grupo vai ser formado, esse grupo vai ser eleito dentro da diretoria, para que esse projeto seja desenvolvido e que os próximos dirigentes tenham uma certa obrigação de seguir esse projeto, para que não haja o que vem acontecendo no Curitiba no passado.
cada presidente que entra, para preencher um protocolo, faz um projeto, e esse projeto entra um, desfaz o que foi feito, entra outro, desfaz o que foi feito. E para que a gente, então, tenha uma sequência nos próximos 10 anos. Legal. Eu quero chamar a Sara Estrapação mais uma vez aqui, porque eu acredito que o pessoal que está acompanhando a live tem perguntas aí para o doutor Viale. Quero, antes disso, mandar um abraço para o André Neves, para a Jéssica Neves Modanese e para os caríssimos, para a Maria Júlia, para o Davi, para o Miguel, que deve estar lá, o Léo também deve estar lá, o Adriano Neves também deve estar assistindo, para esses meus amigos torcedores do Coritiba que estão assistindo, e principalmente para as crianças que estavam recebendo recado aqui, que estavam esperando o tio Beto começar. Já estamos no ar. Também quero convidar você que está acompanhando a live a se inscrever no canal. Mais uma vez eu solicito que você se inscreva no canal, nos ajude. Se você puder fazer a gentileza de, neste momento, compartilhar este conteúdo, esse debate e ideias que nós estamos tendo aqui com o Dr. Viale, ficaremos extremamente contentes. Contamos com vocês para continuar fazendo coisas como, produzindo conteúdos como esse de hoje. Sara Estrapação, venha com o recadinho da galera e com mais perguntas, por favor. E de novo, pessoal, antes de passar os recadinhos, Beto, eu vou passar também o resultado dos jogos que estão rolando. Pela Copa do Brasil, Ceará e Santos já terminou o jogo. Deu 1-0 para o Ceará. O Ceará está nas quartas de finais da Copa do Brasil. E pela Sul-Americana, está dando 4-3 para o São Paulo contra o Lanús. Virou o jogo. É isso aí. Tem muita gente aqui mandando perguntinha, falando que tá na chapa com o Viale, acha que o Viale pode salvar o Coritiba. E temos algumas perguntas bem, bem bacanas aqui. Uma delas é do Bruno Morgado, e ele pergunta para você, doutor Viale, como aproximar o clube da torcida? Eu não entendi a pergunta. Como aproximar o clube da torcida? Como aproximar o clube da torcida? Olha, dentro do projeto, já existe, desde a época de 2007, já o Espeto, o Jango, que são pessoas que vêm da torcida, é importante que isso seja bem esclarecido. Nós vamos ter, dentro desse projeto de 10 anos, existe uma aproximação com o torcedor. O torcedor vai ter... ele vai ter as portas abertas do clube. Evidente que nós não podemos... nós estamos em contato com as grandes Dragões, torcida da Curva, Império. Eles vão ser recebidos no Coritiba. O torcedor vai ter um canal aberto comigo. Né? Nós vamos através da tecnologia, receber as perguntas, e essas perguntas, através de uma ouvidoria que nós vamos implantar no Coritiba, todas as dúvidas, perguntas serão esclarecidas e, com certeza, respondidas. Sara? A próxima pergunta é do Cedu. Ele pergunta o seguinte, doutor Viale, em 2008, o Corinthians jogou a Série B e o André Sanches, com uma vasta experiência no futebol do clube, assumiu. Em 2012, 4 anos depois, ele foi campeão mundial. Experiência é sinônimo de sucesso? Você tem que analisar que existem situações diferentes, né? Você não pode comparar hoje um Corinthians, um Flamengo, um Palmeiras com o Coritiba, né? O Corinthians é uma equipe que recebe lá verdadeiras fortunas da Rede Globo, da televisão. O Flamengo recebe verdadeiras fortunas, não tem como competir. O Coritiba tem que fazer é ter uma equipe competitiva, uma equipe coesa e que esteja sempre disputando os primeiros lugares, classificando sempre para um campeonato sul-americano ou até, eventualmente, uma grande campanha para uma Libertadores. Mas nós difícil, pelo menos no momento atual, você querer se comparar aos grandes clubes do futebol brasileiro. Antes da Sara fazer a próxima pergunta, e para corroborar essa informação passada pelo Dr. Viale, só para título de conhecimento para você que está do outro lado da tela,
por exemplo, o Corinthians, no contrato que ele tem com a Globo, ele agora ele tem o name rights no estádio, tá? Agora, a Arena do Corinthians agora é conhecida como Neoquímica Arena. Para vocês terem uma ideia da diferença de tratamento, você que é torcedor do Coxa, no contrato do Corinthians já existia uma cláusula no contrato que ele assinou com a Globo, além de ele receber mais de 100 milhões pelo contrato que ele assinou com a Globo, acho que está beirando em 130 milhões, se eu não estou enganado, no contrato já constava uma cláusula que a Globo falaria o nome do estádio com naming rights. Ou seja, a Globo não fala do Allianz, a Globo não fala de qualquer estádio que tenha o naming rights, a Globo não se refere a naming rights. Ela fala, por exemplo, o Allianz Parque, a Globo fala Arena Palmeiras. Aqui, Arena da Baixada, lá enfim, em qualquer estádio que seja, eles nunca citam o name rights, não citam o patrocinador oficial do clube. E o Corinthians tem, por exemplo, esta vantagem que parece pequena, mas é gigantesca no mercado do futebol. Sara Estrapasson. Bom, antes de fazer só acrescentando aqui para vocês o seguinte, você para trazer qualquer investidor, você tem que ter uma equipe competitiva. Se você não tiver uma equipe altamente competitiva e vencedora, ou o empresário, o investidor, ele não se interessa de vir patrocinar. Então, o fundamental, o primordial de tudo é que você tenha o investimento no futebol, que esse investimento seja feito de maneira criteriosa, bem feita, que a gente consiga montar uma equipe competitiva. Então, através da equipe competitiva, você vai trazer o investidor e o torcedor também. Perfeito. Sara? Antes de prosseguir para a próxima pergunta, queria aproveitar de novo para falar para a galera deixar o likezinho na nossa live, compartilhar com os amigos e também se inscrever no nosso canal. E manda aqui no chatzinho, gente, se vocês estão curtindo a live, se tá tudo bacana. Se vocês têm alguma pergunta também, manda aqui no chatzinho. E a gente vai tentar fazer ela ainda nessa live. Bom, a próxima pergunta é do Cristiano Goulart. Ele pergunta para você, doutor Viale, qual a importância de renovar o departamento jurídico do clube? Olha, eu acabei de dizer que hoje nós temos o apoio do escritório jurídico do Giovanni Giunetti. São praticamente perto de 1.000 advogados, um grupo que estará à nossa disposição para resolver os problemas jurídicos e juntos equacionarmos o problema financeiro do Curitiba. Então, a importância que nós temos ao nosso lado uma pessoa que tem conhecimento, que tem um grupo muito grande de advogados que trabalham para esse grupo importante, que tem a experiência de ter vivido durante anos a presidência do Curitiba e ter equacionado no passado aquelas dívidas que o Curitiba tinha. Então, isso é muito importante, não há dúvida. Bacana. E a próxima pergunta é do Rodrigo. Ele pergunta assim, doutor Viale, um abraço, te mandou um abraço, e pergunta, hoje as ações trabalhistas derrubam qualquer orçamento previsto. No nosso Coxa não é diferente, fica impossível fazer um planejamento. Como resolver isso? Olha, eu vou repetir que nós tivemos, a diretoria que assumi, vai ter a felicidade de ter o ato trabalhista que foi assinado agora, há poucos dias. Esse ato trabalhista é a dívida de 36 milhões que foi equacionada para pagamento em 36 vezes. Se não me engano, começa em torno de 300 mil por mês e vai subindo gradativamente. A grande vantagem é que você não corre mais o risco de ter penhora nas nossas contas. O dinheiro que entrar na conta do Curitiba permanece na conta porque o ato trabalhista foi assinado. É evidente que a gente espera que novas ações não ocorram para que a gente possa ter tranquilidade para trabalhar. Sara, tem mais alguma pergunta? Tem mais duas perguntas aqui, Beto, pode ser? Pode emendar. Beleza. Então, o Rodrigo Alves mandou uma boa noite aqui e falou assim, o Curitiba precisa alterar urgentemente seu estatuto. Qual a ideia do candidato para esse tema?
no nosso projeto já está incluído a alteração do estatuto, um estudo para que esse estatuto seja urgentemente reformado, inclusive na maneira errada que nós temos hoje para as eleições da presidência do clube. Isso faz parte do projeto, esse projeto está sendo colocado nas redes sociais, é só entrar que vocês vão ter conhecimento de todas essas perguntas que vocês estão fazendo. Show. E a última pergunta é do Fabiano. Ele falou assim, parabéns pela live, muito obrigada, Fabiano. E perguntou qual a proposta para o nosso patrimônio e sobre a reformulação do Couto. No nosso G5, nós temos um jovem, o doutor Luciano, que é empresário de sucesso há mais de 27 anos, quase 30 anos, de uma empresa engenheiro, uma empresa de Curitiba, que vai, junto com o pessoal que está lá dentro, ver o que é necessário para que sejam feitas as reformas e alterações necessárias para a preservação do nosso patrimônio. Legal. Sara, se você quiser mandar os últimos recados da galera aí, porque aí na sequência eu já vou para a última, para a nossa reta final de live. Beleza. Tem uma galera aqui que está mandando um abraço, principalmente aqui, Almir Marodim falou, deixa meu abraço para o professor. Então, aí, tá mandando um abraço para você, tá mandando bastante recadinhos aqui. Nós temos também, o Cambres está aqui com a gente, Esquadrão da Bola, Nixon também está aqui com a gente, Anderson Diniz está aqui com a gente, e tem mais uma galera. Peço também para que esse pessoal se inscreva no canal, deixe seu likezinho, manda mensagem. Beto, tem uma última mensagem que chegou agora. Você quer que eu pergunte ou... O que que é? Olha, é o do Rogério Ferreira. Ele pergunta assim, quais os planos da sua gestão para a melhor utilização dos espaços ociosos do Couto Pereira e do imóvel da antiga churrascaria? Não é só o imóvel da antiga churrascaria. O imóvel da antiga churrascaria, nós temos o CT da Campina Grande. Exatamente por isso que nós estamos com esse projeto, e existem condições de utilização de vários setores ociosos do clube, no sentido de uma melhor arrecadação, para que seja utilizado pelo Curitiba. Isso tudo vai ser feito gradativamente, se nós, evidente, tivermos a nossa vitória não depende do viado, depende do torcedor. O que o torcedor quer do Curitiba? Ele quer um grupo que tenha experiência e vivência para tentar corrigir os rumos do nosso Curitiba, ou quer uma nova aventura? É o torcedor curitibano que vai definir isso aí. Legal. Sara, é isso. Obrigado por você estar participando. Se inscreva no canal, acione o sininho das notificações. Nós precisamos da sua ajuda para continuar desenvolvendo esse trabalho maravilhoso. Vamos começar nossa última rodada de perguntas, porque senão nós vamos estender demais. Começo rapidamente pelo nosso caríssimo Eduardo Nassar. Praguinha, no gás, para a gente poder não se estender muito, porque a gente tem muito o que fazer, e o doutor Viale já está tarde também, não quero atrapalhá-lo demais. Boa noite, Roberto. Quero aqui estender um grande abraço ao Austin, né? Ao Luiz Carlos Beckenhauser, o Jango, né? Ao doutor Viale e ao Cassim. São pessoas que a gente conhece, pessoas que a gente tem muito respeito. O Jango, o Beckenhauser, o Cassim, o Viale, o Austin. Com certeza, a União Coxa também está com bons nomes. E como eu digo, né? O mais importante nesse momento é o melhor para o Curitiba. Se o presidente do Curitiba eleito for o Viale, eu vou torcer para o Curitiba imensamente, e vou torcer muito para o Viale fazer um baita trabalho e ser o maior presidente da história do clube. Seja quem for o presidente, torcedor Coxa Branca, vamos apoiar, vamos acreditar. Você é muito importante no dia da eleição, não deixe de votar. E quando você não vai votar, você está dando chance para aquele que está lá e não está fazendo nada. Então vamos... No dia da eleição, votar. O Curitiba precisa trilhar os caminhos. Tá? Como eu digo, independente de quem seja o presidente,
vamos tentar colocar o melhor. O Viale é uma pessoa altamente capacitada, tem uma experiência muito grande, né? Então, analise com cuidado, né? Eu não vou me pronunciar aqui, o Alst sabe, o Bettenhaus sabe, o pessoal sabe, eu acabei optando por outra chapa, porque faltou um convite da chapa do Dr. Viale, talvez a gente pudesse estar com ele, mas isso não deixa de eu torcer para o Dr. João Carlos Viale, não deixa de eu torcer para o Curitiba. Como eu digo, eu estou numa outra chapa, mas eu não vou deixar aqui de torcer para vocês. Se vocês forem realmente escolhidos, eleitos pelo Curitiba, Deus abençoe vocês, que Deus te ilumine, Dr. João Carlos Viale, e que se você eleito for, seja o maior presidente da história do Curitiba. Esse é o meu desejo a você ou a qualquer outro candidato do Curitiba, Dr. João Carlos Viale. Mais uma vez, obrigado pela tua humildade, pelo teu carinho, pelo teu respeito em estar participando com a gente, dando essa audiência maravilhosa hoje à nossa live. Então, eu só tenho a agradecer, doutor João Carlos Viale. A partir de hoje, o seu conceito comigo aumentou muito mais. Eu não sei se o senhor lembra, em 1990, eu jogava no Juvenil do Curitiba, e foi logo que morreu o Wagner. E eu tomei uma trombada no treino do Curitiba, o Jorgão me deu uma cabeçada, quase me matou, me mandou para o Hospital Cajuru. Quando eu cheguei no Hospital Cajuru, o senhor estava lá e me atendeu muito bem. Eu estava no leito da enfermaria, o senhor me mandou para um leito particular. Quem pagou tudo isso, eu não sei, eu acho que foi o senhor. O senhor deve lembrar dessa história, doutor João Carlos Viale. Eu sempre tenho uma história inusitada para contar. Legal. Não há dúvida. Não. No meu período de médico no Hospital Cajuru, independente de quem estivesse na administração do Curitiba, o meu plantão sempre foi aos sábados, e toda vez que algum atleta do Curitiba chegou no meu plantão, foi muito bem atendido, sendo colocado sempre, como você acabou de ser testemunha, nas melhores acomodações que o hospital tinha. Do Brasil? Bom, eu só quero desejar, então, ao Dr. Viale sucesso aí nas eleições do Curitiba, no próximo mês de dezembro, e que, se ele ganhar, naturalmente possa colocar em prática aquilo que ele, como Coxa Branca, está imaginando para um futuro melhor do Curitiba. Meus parabéns pelo trabalho feito até aqui e sucesso, doutor Viale, na sequência e nessa política do Curitiba. Legal. Alexandre Austin. Então, quero agradecer a todo mundo que acompanhou aí a live. Agradecer aí o meu amigo Eduardo Nasser, aí, o Praguinha, o Roberto, e do Val do Brasil, que a gente escutou muito. E o doutor Carlos Viale, né? Tamo junto, vamos tentar ajudar para que a gente se aleja, tentar mostrar o projeto. E que, se o senhor for eleito, que nem o Praguinha falou, que seja o melhor presidente do clube. A gente vive junto, tá junto, e mesmo quem ganha, a gente sempre vai ser Curitiba, isso que é o mais importante, a gente não vai deixar de ser Coxa de forma alguma. Então, a gente só está aqui tentando mostrar alguma coisa pelo bem do clube, e sucesso para o doutor Viale. Doutor Viale, minha última pergunta para o senhor, para a gente poder já ir indo para a reta final, para finalizar mesmo, antes de tudo, já deixo meu agradecimento pela sua participação, pela sua disponibilidade. Agradeço imensamente, em nome do Top Ten Sports, pelo senhor estar aqui conosco. Espero que a gente esteja conseguindo ter um debate à altura para o senhor colocar suas ideias para o Curitiba para o próximo triênio, caso for eleito. Mas a minha última pergunta é: a gente falou aqui de futebol, a gente falou de base, mas questão é direitos de TV. Como o senhor vê os direitos de TV? Porque hoje existe uma disputa, existe uma briga jurídica sobre a lei do mandante. Qual é o seu posicionamento quanto aos direitos de TV aqui no Brasil, e o que o senhor vê de melhor para o Curitiba nesse quesito? Eu acho que a maneira que vinha funcionando é a maneira ideal. Eu não sou muito favorável a essa lei do mandante, que já caiu por terra, não tem, eu acredito que não vai nem voltar. Eu acho que você tem que ser colocado como um time importante, que participa de um brasileirão, e você tem que ser respeitado pela equipe que você é, pelos 111 anos de Curitiba, e isso nós, com certeza, procuraremos fazer
no nosso relacionamento com os canais da televisão. Legal. Doutor Viale, mais uma vez eu agradeço imensamente pela sua participação, muito obrigado mesmo, obrigado ao Eduardo Nassar, ao Alexandre Austin, ao Edu Brasil. Quero lembrar para você, mais uma vez, você que está do outro lado, tá, se inscreva no canal, acione o sininho das notificações. Nas próximas semanas, nós vamos fazer de tudo para trazer aqui o candidato Renato Folador e o presidente Samir Namur para também debater o Curitiba, porque aqui é o que nós queremos, o que o Top Ten Sports de BR quer, proporcionar ao torcedor do Curitiba é um debate de ideias para que o torcedor do Curitiba, aquele que vai votar, aquele que ama o seu clube, possa, enfim, ter uma ideia do que é o melhor para o clube para os próximos anos. Para a gente finalizar rapidamente, quero falar mais uma vez da Nova Posca. Você que está aí, você tem que ir na Nova Posca. Por R$ 35,00 ao mês, você pode ir lá na Nova Posca. Ao mês não, por R$ 35,00 você pode passar um dia na Nova Posca lá. Não está incluso alimentação e nem bebidas, mas lá você tem uma série de atividades que você pode fazer. Você tem pedalinho, você tem quadra de tênis, quadra de futebol, você tem bicicleta, enfim, uma série de coisas. Ligue para o nosso amigo Luan, faça esse passeio. Você que é de Curitiba, vá lá no Nova Posca passar um dia maravilhoso. Se você não é de Curitiba, se você é de fora da cidade, vindo a Curitiba, vá lá no Nova Posca, porque você vai ter um dia fantástico lá na companhia do meu amigo Luan. Quero finalizar deixando um forte abraço a todos vocês que estão do outro lado da tela, para a Sara Estrapação, que como sempre está nos trabalhos técnicos, edição, é o nosso plantão aqui do canal, é o nosso faz-tudo, a pessoa que contribui imensamente para que este trabalho aconteça. Para um abraço para você que está do outro lado da tela e está se inscrevendo no canal, para os nossos convidados de hoje, até a semana que vem. Tchau. Tchau. Valeu, tamo junto. Inacreditável.